Bom, pessoal, tô com esse Volkswagen Delivery, é um 10160. É um guincho plataforma, né? Lá da GPS Motors, foi colocada a suspensão a ar. Suspensão a ar, além de melhorar na hora de carregar o carro, ela melhora o conforto e aumenta a capacidade de carga. O caminhão amanhã vai para poder rebaixar no moleiro. E aí depois volta para cá para a gente conferir o aperto e entregar para o cliente. Suspensão a ar você controla pelo controle remoto e pelo botão aqui no painel. Você regula de acordo com a sua necessidade. É isso aí. Precisou de acessório para o seu caminhão? www.charadafilme.com.br www.charadafilme.com.br. Precisou de acessório para o seu caminhão? Precisou de suspensão a ar? Já sabe.